Krishna Deva Bhavantam Vande, Krishna Deva Bhavantam Vande, Manmanasa Madhukaram Alpayati Chapada. Oi pessoal, tudo bem? Você sabe que para aprender as histórias da Índia, você tem que estudar muito. Tem que ver o que falam nos livros, etc. E sempre tem que ouvir a opinião das pessoas também. Eu conheço várias pessoas aqui no interior de São Paulo e vamos conversar um pouquinho com eles sobre as histórias da Índia antiga, ok? Vamos viajar? Vidirapi Pashyati Nathavanakadramariti Yadyapi samadhishu vidirapi pashyati natavanakhadramarichi idam ichami nishamyatavachyuta tarapipipadbhutavichi idam ichami nishamyatavachyuta tarapipipadbhutavichi Krishna Deva Bhavantam Vande, Krishna Deva Bhavantam Vande, Bhakti Rudam Chati Yadyapi Madhava. Nova Gokula é um recanto natural que oferece a seus visitantes uma variedade de vivências baseadas nos princípios da vida simples, natural e saudável. Durante os dias que eu passei em Nova Gokula, pude encontrar antigos amigos que puderam contar as mais significativas histórias para mim. Durante os próximos dias, irei postar aqui algumas dessas conversas. Espero que todos gostem, que curtam o canal, dê seu joinha e comentem ali embaixo, ok? Não percam! Histórias da Índia em Nova Gokula com meus antigos amigos. Nivasatu nityam mihamrita nindati nidham madhurim saram Nivasatu nityam mihamrita nindati nidham madhurim saram Krishna deva bhavantam vande Krishna deva bhavantam vande Krishna deva bhavantam